humildade. Virtude de reconhecer as suas próprias limitações e fraquezas e agir com simplicidade e modéstia. Qualidade de não procurar se colocar acima de outras pessoas, nem querer mostrar-se superior a elas. Sabe, as pessoas desejam poder. E realmente não sabem o que é poder. Está vendo? Elas realmente não sabem o que acompanha isso. O caminho para cima é para baixo. Sempre. Se você quer poder, veja quão humilde você pode ser. Somente fuja de todos os pensamentos mundanos e humilhe-se diante de Deus. E então você tem mais poder do que o homem que corre por todo o edifício e faz muito barulho. Está vendo? Porque você foi capaz de conquistar a si mesmo e comprometer-se a Cristo. Você está vendo? Humilhar-se diante dele. Isso é verdadeiramente poder. Você me mostre uma igreja que seja humilde, verdadeiramente humilde. Não uma arrogância, uma igreja, somente uma igreja dócil e humilde. Eu lhe mostrarei uma igreja que tem o favor e o poder de Deus nela. É isso mesmo. Isso é o que se necessita. Humildade. Humilhando-nos diante de Deus, deixando Deus simplesmente operar através de nós. Não tem que se fazer muito barulho. Algumas vezes, como o fazendeiro dizia, ele saía ao campo com o seu carroção. E toda vez que dava um solavanco, fazia muito barulho e prosseguia adiante. Porém, quando ele voltava, dava o mesmo solavanco e não fazia absolutamente nenhum barulho, porque estava carregado de boas coisas. Assim que eu penso que é mais ou menos assim. Está vendo? Que nós nos enchamos com as boas coisas de Deus, a fim de que o fruto do Espírito seja conhecido através de nós. Assim que ele se referiu tanto a 1 Coríntios 13 ali, e como que, ainda que eu desse o meu corpo para ser queimado e tenha todas estas coisas e não tenha caridade, não é nada. De nada me aproveita. Nós queremos fazer isso. Acima de todas as coisas, é pelas nossas almas individuais que somos responsáveis diante de Deus. Está vendo? É você indo ao céu. Isto não é se eu vou ou ele vai. É você indo. Está vendo? E você primeiro. E você tem que escolher isto e vir dócil diante do Senhor. E eu tenho sempre descoberto que o homem que se humilha é o homem que Deus exalta.
Quando você toma uma pessoa com o seu peito inchado e sabe tudo, e você não pode lhe dizer nada, e ele é arrogante, e bem, essa é a pessoa que nunca chega a lugar nenhum. Porém, tome aquela pessoa que se humilha e anda docilmente. Somente pense, se dons são tão grandes, o que nós chamamos poder. E Paulo disse, ainda que eu tivesse fé que eu pudesse mover uma montanha e não tivesse caridade, eu nada sou. Pense nisso. E ainda que nós digamos, bem, ainda que eu entendesse, quem me dera conhecer a Bíblia? Ainda que eu entendesse todos os mistérios de Deus, está vendo? E ainda que todavia eu pudesse entender e não tivesse caridade, eu nada sou. Ainda eu não cheguei em parte nenhuma, está vendo? A coisa importante é amar a Deus e se humilhar com isso. Acima de tudo, amem a Deus e amem um ao outro. E seja humilde com Deus e perto um do outro. E Deus abençoará isso. E é difícil dizer o que Ele fará. Isso mesmo. Cada peça na igreja deve trabalhar juntamente. E você deve sustentar a sua parte. De forma que nós vemos em que tempo nós estamos vivendo. Pode ser que estejamos mais perto do que nós pensamos estar.